Tá pegando jeito, hein? Tá ficando bom. Isso mesmo. Tá vendo? Tá conseguindo. Agora ele tem a agenda diária dele, o que ele faz dia a dia. Dentro da agenda diária dele, ele tem o horário dele, né, pessoal de estudo, tem o horário escolar, que está na pastinha dele, tem o projeto de vida dele, e agora estamos entrando na unidade 2, né, criando uma rotina de estudos, e no tema 6, né, criando uma rotina de estudos, ou seja, o mesmo nome, a gente vai entender o porquê agora. Sejam bem-vindos mais uma vez nessa videoaula. A gente agora vai criar uma rotina de estudos dentro desse horário. Mateus, tem como subdividir isso? Tem sim. Vamos pegar, por exemplo, na terça-feira, linguagens. Pela manhã, na terça-feira, eu vou estudar linguagens. Mas será que eu vou estudar tudo de tudo? Não. Você precisa ter um cronograma, tá certo? Um cronograma dos assuntos que você vai estudar naquele dia, para não sair também estudando. Lembra que eu falei a diferença de ler e estudar lá no começo? Então, ler e estudar não é a mesma coisa. Você não vai ficar lendo dois, três, quatro, cinco assuntos, não. Você vai separar assunto por assunto. Então, vamos supor que na terça, isso é em outra folha, tá? Em outro momento. Na terça eu vou estudar. Qual é o meu horário de estudo? Das 9 às 11. 9h30, 10h30, 11, né? Pronto. Começa a botar assim. Ok, então eu tenho já o meu quadro marcado, minha tabelinha feita. Vamos lá, deixa eu ver as cores aqui que nós temos disponíveis. Fazer bem colorido, bem bonito. Então, o horário. E nós temos o dia da semana, que vai ser na terça. Porque terça é dia de quem, pessoal? Linguagens. A gente viu isso. Naquele momento de estudo, ó, licença aqui. Naquele momento, às 9 horas da manhã, tá? A gente vai estudar na terça-feira quem? Linguagens. Eu vou estudar tudo de tudo, Matheus? Não, você vai estudar apenas o que você necessita estudar para aquela disciplina. Então, vou botar as horas. 9, 9 e 30, 10, 10 e 30, 11 horas. Vamos dar um puxadinho até 11h30. Tá? Por isso que eu deixo uma margem ali na hora de almoçar, né? Eita! Vamos lá então. Deixa eu pegar uma cor aqui dinâmica. Esse verde. Pronto, tá bonito. Então nós temos na terça-feira, das 9 às 11, só que eu dei uma alongadazinha, né? Se eu quiser alongada, às 11h30. Então, terça dia de estudar o quê, pessoal? Linguagens. Em que horário? No meu horário da minha atividade diária. Então vamos lá. Linguagens. Essa semana, linguagens é muito amplo, né? Nessa semana, o professor de espanhol, Mateus, passou de linguagens. Verbo ser, verbo estar. Então, vou estudar verbo ser e verbo estar. Quando chegar mais ou menos umas 9h30, eu vou parando, né, para dar uma desacelerada, né? Então, eu vou botar aqui intervalo. Botei de meia hora, né? Mas você pode fazer um intervalo de 10 minutos, não precisa ser meia hora. Vamos supor 10 horas. 10 horas eu tenho que dar uma revisada em outro assunto. Então, botar um assunto por hora para também não confundir a cabeça. Então, linguagens, espanhol, inglês, arte, português e educação física. Educação física tem músculos e esqueletos. Então, eu boto músculos e esqueleto. Olha que bacana. Pronto. Vou dar outro intervalo para descansar. Lembrando que o intervalo é de 10 minutos geralmente. Eu boto 10h30 porque é 10h40, 10h50 nesse tempo aí. Vamos lá para finalizar. Tem um trabalho de história para fazer, mas é o dia de linguagem, então não vamos confundir um
horário com o outro. Mateus, mas eu tenho um trabalho de história para fazer. Veja nesses momentos livres, tá? Que eu já mostrei para vocês, o momento de desenvolver os seus trabalhos escolares, os seus afazeres escolares. Não confundam a área com a outra, nem saia confundindo matéria na mesma hora, porque senão realmente você não aprende. Lembrando que quando for estudar, principalmente se for estudar no quarto, né? Nada de estudar deitado na cama, que dá aquele velho soninho, né? Desliga o celular, desliga a televisão, né? Para não atrapalhar. Use o celular realmente, se for pesquisar, se não, use o computador. E se usar o computador só para pesquisa, nada de redes sociais, nada de se distrair. Então, nós temos o quê? Nós temos 10h30, 11 horas quase, temos um intervalo. Já estudamos espanhol, verbo ser, verbo estar, e músculos e esqueleto de educação física. Vamos estudar agora mais o quê? Tem mais alguma tarefa para fazer? Eu vou revisar o assunto de português, muito bem lembrado. Revisar o assunto de português. Até porque pode ser prova, né? Perto. Então, eu vou revisar esse assunto e depois eu vou acabar minha rotina de estudos com mais um intervalo. Professor, para que tanto planejamento, tanto desdobramento? Para facilitar o cotidiano e você ter ciência do que você está desenvolvendo. Olha só, nós temos a rotina diária, novamente, né? Esta rotina diária, você está vendo no seu VT, né? Onde nós temos o horário de estudar das 9 às 11 horas. Eu sei que na terça eu vou estudar quem? Linguagens. Então, não vou estudar nenhuma outra área do conhecimento, somente linguagens. E na terça eu boto os meus assuntos. Ah, Deus, eu vou ter que ficar apagando, refazendo, fazendo. Sim, agenda é um exercício cotidiano, tá? É, você tem que manter sempre sua agenda atualizada. E assim vai conseguir estudar como ele está fazendo agora, não é isso mesmo? Vou aqui continuar a estudar com ele. Não se esqueça de fazer a sua agenda. Mas antes de voltar a estudar com ele, eu quero deixar uma dica para você. Você tem que ter maneiras de ter uma resiliência. Na hora de estudar, ter esse momento de resiliência, de concentração. Mateus, o que é resiliência nos estudos? Resiliência nos estudos vai ser aquele momento que você vai tomar com você as críticas que o professor faz, o que algum colega faz, que seu pai, sua mãe faz, que são críticas positivas, né? Menino, desliga o celular. Menino, sai da internet. Menino, se concentre, estude, né? Buscar a ser organizado nesse momento, né? Bloquear qualquer momento de desatenção. Tem gente que estuda ouvindo música. Ah, mas eu consigo estudar ouvindo música. Será que realmente dá para aprender ouvindo música? Né? Um beatzinho, aquela musicazinha de fundo relaxante, sem letra, tudo bem. Mas quando você bota uma letra, seu cérebro fica ligado na música e automaticamente no, na sua leitura, por exemplo. Você está lendo para estudar, né? A leitura é uma ferramenta do estudo. E aí você não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo, tá? Então tenha muito cuidado. Seja resiliente, se é para estudar, é momento de estudar. Se agora é momento de sair com os amigos, é momento de sair com os amigos. Nada de falar de trabalho, nada de falar de estudo, concentrar apenas nesse momento. Vou voltar a estudar aqui com ele, porque é o momento de estudar, então não tem para onde correr, estamos na hora de estudar, não é isso? Então, vou continuar aqui com ele, eu espero você no próximo tema. Tchau, tchau, vamos lá. Sim, então aqui é isso mesmo, você marcou, pode fazer. Thank you.